malta, como é que é? Bem-vindos a mais um vídeo. Onde é que o G vai hoje? Com esta menina aqui ao lado, esta bazuca. Ora, eu estou no meu campo, com a panela para o campo. Onde é que a gente vai? Vamos instalar a panela no campo. Estou a ir agora à Lelgin Performance, à oficina do Yuri Velez, que é o gajo dos RX-7 e dos Vitvalas, esse gajo que vocês conhecem. Estou a ir agora a ter com ele. Vamos montar aqui a panelona com o cutout embutido na própria panela e vamos ver o som que, como que isto fica com a válvula fechada e a válvula aberta. Vamos ver se curtimos aqui da melhor panela do mundo, para mim, lá está, para mim. Faz barulho quando eu quero, não vai fazer barulho quando eu quero. Esta peça que fica para cima não se vai ver. Em baixo é uma panela normalíssima. Para mim, no presente momento, é das melhores panelas que podemos adquirir. Mas malta, fiquem por aí que eu agora vou ao Belege, à Lelgin Performance, instalar aqui a menina. Até já! Pá, os homens até limpam isto tudo para me receber. Olha eles a limpar. Pô, e olha lá, isto é limpezas de última hora. Isto estava sujo. Foste agarrado, meu. Agora quando o teu patrão chegar, eu vou-lhe dizer que tu limpaste isto quando chegaste. Não limpaste isto ontem à noite. Quando o teu patrão chegar. Olha, vais lá buscar o sacho. És tu? Dá-lhe. Gostas da minha menina? Gosto. Já tinhas visto essa, uma menina dessas? Não. Não tinhas visto nenhuma dessas. Olha para isto, não sei o que é isto, olha tu. Isso é uma panela com cutout embutido na própria panela. Ainda, man. Estás a ver? Posso tirar? Podes, então. Isso veio aqui para montar, né? Ainda, yeah. Man. Yeah, isso é embutido na própria panela, meu. Muito à frente. Yeah. Estas panelas são bué da caras, mas esta é original, é mesmo Varex. Há muitas réplicas, mas essa é mesmo original. Peraí, deixa-me ir aí para fora para estudar esta panela. Espera aí, destranca aí. Está trancado. E o cup no ar. Pá, já viram um cup com catalisador, panela do meio e panela final. Oh, Marco. É uma raridade ou não? É. Queres comprar? Da origem está fora. Vai ficar assim, mamãe. Parece troféu. Gostas assim? Gosto, sim senhor. Gosto, sim senhor. Vai fazer aquele brr, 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 típico dos campos. Então está feito, está feito. Bora, vamos já acalorar a peça. Vamos começar a derreter o material. Olha, e se calhar uma vez que a panela de origem está toda amarada, que ela já não estava muito boa. Sim, já chocalha. Vamos aproveitar aqui os portes dela e aqui a parte de trás para fazermos o upgrade para esta. Yeah. E ao menos não estragamos nada no carro. E quiseres manter a origem. Sim, é só trocar a panela. Uma panela, yeah. em melhores condições. Sim, e essa já está velhinha. E a parte do carro até cá atrás, até à panela final, está toda original. É isso que se quer. Yeah. É isso mesmo. Malta do aço, fui aqui buscar as pecinhas que eu meti aqui. Um booster que faz a ligação cá fora. E vamos só experimentar isto aqui a funcionar fora do carro. Vamos, quer dizer, funcionar se funcionar. Temos luz.
temos luz e temos movimento. Consegues filmar aqui? Espera aí, baixa aqui. Isso. Oi? Fechada, aberta. Fechada, aberta. Está a funcionar aqui à maneira, mas olha lá, não soube quase nada. Yeah, não soube quase nada. Está a funcionar, agora é só pôr no sax. Bora, dá-lhe solda. E a grande abraço. Grande abraço. Está a fazer aqui uma soldadura já para trás. Yeah. Está montado. Está fixe? Está fixe. Ora, agora é passar aqui estes cabinhos todos, não é? Lá para cima. E vamos dar lume. E está feito. Vamos dar lume. Vamos ver o que se faz. Não, mas ficou muito fixe, meu. Ficou muito fixe. Ficou muito fixe. Está porreiro. Vai, liga aí os cabos para a gente ouvir isto a trabalhar. Fechadinha. Gostas de fechadinha? Dá lá só um cheirinho. Agora abre lá. Está o comando aí na central. Na console. Dá lá um toque. Fecha lá outra vez. Dá aí um toque. Hã? Fechou, mas... Deixa lá ouvir como é que é aí dentro. Sim, é aberto. Sim, é fechada. Bem, é uma diferença de caraças, não é? Caraças. Fechada. Aberta. Espetáculo. Pode ir à inspeção. Tem catalisador. Ah, estás... Pode ir à inspeção, tem catalisador. Está à maneira. Gostas? Perdiste? À maneira. Devemos experimentar. Dá-lhe um bafinho e depois troca aí. Já, troca aí agora. Isso. É fixe, não é? Dá um bafo à maneira. Troca outra vez. Isso. Está fixe. Não mexe. Mesmo de origem, não é? Bem... Bem, malta. Está montado o escape. Ele vai agora fechado. Nem se ouve. Praticamente nem se ouve. Vou abrir. Já se ouve mais qualquer coisa. Ó. Já se ouve mais qualquer coisa. Para verem a diferença. Vou puxar aqui uma segunda com a válvula fechada. Completamente silencioso. E agora puxar uma segunda com a válvula aberta. Já faz mais ruído, já faz mais ruído. Deixa puxar para a gente só ouvir. Ou seja, a panela faz a função espetacular. Está fechada agora. Vamos aqui. Não se ouve nada. Vou abrir. Já faz um ronco.
é o que eu dizia, para os dias de hoje é a melhor panela que uma pessoa pode ter, porque assim não tem problemas. Malta, espero que tenham curtido este vídeo. Quem fez a instalação toda foi aqui a rapaziada da Leugin Performance, do Yuri Valês. Ele hoje não estava lá, tinha ido afinar carros não sei para onde, estava só ali o Marco, que é impecável na mecânica, nos escapes. O escape está bem alinhado, está certinho, centrado, nem mais para a esquerda, nem mais para a direita. O rapaz perde tempo, mas as coisas ficam mesmo bem montadas. Não tenho assim mais nada a dizer-vos. Fiquem bem, subscrevam, partilhem. Se quiserem fazer serviços destes, já viram que o homem trabalha bem e as coisas ficam impecáveis. Grande abraço. Eu agora vou-me despedir de vocês com uma segundazinha, mas se calhar vamos abrir aqui a válvula. Fiquem bem, vamos pôr aqui uma segunda. Ei, está aberta? Está aberta. Segunda. E até mais. Lá vai ele. Lembrando que isto não faz muito barulho ainda, porque o carro tem catalisador, panela do meio, etc. Ainda está, mesmo com escape, está bastante suave, está um gatinho ainda, mas logo a gente trata disso. Vá, malta, gás!